E aí galera, beleza? Começando mais um vídeo aqui no canal William Saveiro CXZ. Seja muito bem-vindo a mais esse vídeo. Galera, o vídeo de hoje, mano, não sei o que aconteceu com o som da Saveiro. Os falantes parou tudo. Vai ter que abrir pra ver o que aconteceu. Tomara que não queimou, porque, mano, na moral, é foda. Mas fazer o que? É disso que nós gosta, nós tem que arcar com as consequências. Mano, na moral, tomara que não queimou. Sei lá, vamos ver o que aconteceu. Vai que rebentou uma cordoalha lá, né? Se rebentou, ó, é só nós soldar e pronto. Mano, vamos ver o que vai dar. E é isso. Então, se você ainda não é inscrito aqui no meu canal, eu convido você a se inscrever, ativa o sininho para não estar perdendo nenhum vídeo aqui no meu canal, já deixa muito like, compartilha. E se ainda não me segue nas redes sociais, galera, segue eu lá, beleza? Tem o Insta e o Facebook, tô deixando o link aqui na descrição para vocês. Então é isso, galera, então bora começar um videozão, bora começar esse videozão que não é nada animado. É foda, galera, os 4 falantes, mano, isso é louco. Não tem nem como. Então galera, esse vai ser o vídeo. Então bora começar mais um vídeo aqui no meu canal. É galera, olha aqui pra vocês verem. Saveiro tá abandonado, hein. Cê é louco. Meu primo ali, ó, fazendo uma arte ali. Daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês o que nós vai fazer daqui a pouco. Falta do que fazer, cara. É galera, olha isso aí, ó. Cama de ar, tampinha de garrafa e uma garrafa pet. O que vocês acham? O que nós vai aprontar? E esses tornados aí que pararam de bater, galera? O que será que é, mano? Vai ter que ver já isso aí, hein? Cê é louco, filho. Ai, que desgrama. É, galera. Tomara que não seja nada. Estão aí, parou de bater. Pera aí, galera, que agora eu vou abrir a capota aqui. Vou soltar esses parafusos aí e já volto aqui. E aí, galera, vamos ver aqui, né? Tomara que não estourou. Tirar o parafuso aqui. E aí, galera, vamos ver o que vai dar, mano. Tomara que não queimou. Deixa eu tirar aqui. Putz, tá tudo funcionando. Acho que esse daqui. Deixa eu ver. Estranho, vamos ver os outros aqui. Galera, esse aqui, mano. Esse aqui, ó, pra vocês verem. Rebentou a cordoalha. Tomara que seja isso. Provavelmente é isso. Agora tem que arrumar pra soldar aqui. E né, faz uma soldinha aqui. Só pra arrumar pra esse final de semana, né não? Galera, vou ali soldar. Vou tentar fazer uma solda. Fui lá, comprei a paradinha de fazer solda lá, aquele araminho lá. Vou lá tentar soldar, galera. Vamos ver o que vai dar. Aí, galera, tô soldando aqui, né? Fazendo aquela soldinha onde nem terminei. Hoje eu vou terminar aqui. Aí, galera, terminar de soldar aqui, né? Meu namorado tá aqui pra ajudar eu. Vamos terminar aqui a soldinha. Top. O esquema que meu primo tava fazendo aquela hora não deu certo e foi embora. Então, vamos terminar aqui a solda. We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. So
slow. Aí galera, um soldadinho aqui, né? Caiu um pingo, um raio que já passei a chave, já tirei, só ficou esse pedacinho. Oh, desgrama. Só limpar ali. É galera, acho que agora deu uma melhorada, né? Vou botar pra tremer tudo de novo. Aí galera, vamos testar, nem parafusei. Tomara que seja isso, né? Agora tem que testar pra ver. Galera, agora parafusar tudo certinho. Começou a funcionar, vou botar aqui pra vocês verem que tá funcionando antes de eu parafusar. Mano, graças a Deus deu certinho. Agora vai botar o somzão pra estralar de novo. Aí galera, ó pra vocês verem, ó. Funcionando, ó. Só esse daqui que queimou mesmo, galera. Galera, então esse foi o videozão. Espero que vocês tenham gostado. Graças a Deus não aconteceu nada com o som, só rebentou a cordoalha. E nós demos aquele jeitinho, já soldamos. Nós não é soldador, mas deu certo. Agora vamos botar o som pra torar de novo. Tinha queimado, foda. Mas é isso que dá, né? Ter som, é isso que dá, né? Tem que arcar com o nosso prejuízo. E não pode desanimar, galera. Então esse foi o videozão, espero que vocês tenham gostado muito. Se ainda não é inscrito no meu canal, eu convido você a se inscrever e ativa o sininho para não estar perdendo nenhum vídeo aqui no meu canal. Já deixa muito like, compartilha. E se ainda não me segue nas redes sociais, corre lá, já segue lá. Eu tenho Insta e Facebook, tô deixando o link aqui na descrição para vocês. Beleza, galera? Então esse foi o vídeo. Graças a Deus não deu nada. Mano, o canalzão tá bombando, hein, galera. Cê é louco. 4.000 inscritos, só crescendo cada dia que passa. Então galera, este foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado muito. Então até o próximo vídeo, fui!